bolinha? Bolinha. Então quer dizer que você vai ter? Irmão. Ai, eu ainda não sei mais. Um irmãozinho ou uma irmãzinha? E aqui pra mim? Não. Por que você não quer? Por que você tá gravando? Por que você tirou a mão do rosto? Por que você tá chorando, filho? Porque eu vou ter uma irmãzinha. Tira a mão da boca, pelo menos, pra me escutar. Por que você tá chorando? Porque eu vou ter um irmãozinho ou uma irmãzinha. Sério? Mas daí você tá chorando? Sim, de alegria. De alegria? Então olha aqui, tira não. A mão. Você foi o primeiro a saber. Tá feliz? Muito. Muito? Eu tô tremendo. Não chora. Para de filmar. Você tá chorando de alegria? Papai tá trabalhando muito? Então nós escolhemos uma lembrancinha pro papai. Nossa, eu tô louvando. Ainda bateu perna hoje o dia inteiro, né, filho? Lê em voz alta. Papai, queremos te dizer que te amamos. Você é muito especial. Kendi já me contou que você é muito amoroso, responsável e protetor. E cuida bem da nossa mamãe. Somos uma família feliz. Eu, Kendi, mamãe, você e Spike. Que coisa mais linda, meu Deus. Ué, mas quem que tá lendo essa carta? Aqui é o Kendi. Kendi. Spike. E Baby. Baby. Quem que é Baby? Aqui dentro. Ah, não acredito, amor. Sério? Uhum. Sério? Foi igual eu quando eu tava lá no médico. Olha lá. Pai, 6 horas de manhã hoje. Caramba, não acredito. Tem mais um aí. Mas ele não aparece ainda, amor. Eu acho, né, meu filho? Eu peguei só pra poder fazer a surpresa pra você. Mas de quanto tempo? Quase 2 meses já. Que dia? Ah, é que a contagem é diferente, né? Ele vai fazer 9 meses. Qual? Adivinha qual mês que ele vai nascer? Conta. Olha. Vai nascer no mesmo mês que ele. Nossa, não.